A Exo 19, que eu chamei de X19, aconteceu agora, dia 14 de novembro, e trouxe bastante coisa para refletirmos. Mas aqui irei pegar apenas as coisas relevantes e analisar as menores para agilizar, tudo bem? Então pegue seus joysticks e simbora. O programa se trata de uma versão porrada do Inside Xbox, então eu já nunca aguardo grandes anúncios. Isso, eu espero da E3. Logo com a barra no lugar certo, o evento mostrou que o Xbox dará a jogos externos da Xbox Games Studios e ao Game Pass por tabela, terá suporte a jogos externos muito forte. Pequenos jogos entrarão no dia do lançamento no serviço e jogos como Final Fantasy e Kingdom Hearts também serão abraçados depois. Claro, não podemos esquecer que os exclusivos da Microsoft entram no dia do lançamento, como já vimos com Gears, Forza e recentemente o Outer Worlds. Dessa vez não tivemos perda de tempo com controles, eles mostraram o controle do evento antes e eu gostei até do design, mas chega de tomar tempo dos eventos, em vez de mostrar jogo, ficar mostrando controle. Esse método de apresentar antes foi bem acertado na minha opinião. Deixando isso de lado, vamos ao Xbox Games Studios. Tivemos aqui mais Bleeding Edge, um tipo de Overwatch corpo a corpo que estou aguardando para testar depois que o Overwatch morreu pra mim praticamente, e eu tô a fim de um substituto, talvez seja ele lá em março de 2020. Sea of Thieves traz mais uma atualização e baixei novamente o jogo para ver se agora de fato eu engajo, e se quiser minha gamertag tá aqui em cima, é só me adicionar para nós jogarmos, beleza? Flight Simulator apareceu com gameplay, está maravilhoso, mas um detalhe que eu quero é a confirmação. Quando eles anunciaram essa tela de jogos para o Game Pass, que está aí na tela para vocês, reparem que o jogo consta como apenas para PC quando entrar no serviço. O que me gerou uma dúvida se esse jogo sairá de fato para Xbox One ou não. Bom, não sei, mas aguardarei. Se sair, ia ser muito massa, pois eu finalmente vou poder jogar esse jogo, porque quando ele saía para PC, meu PC não rodava, e sempre me era recomendável ter a droga do Munch, que também nunca tive. Finalmente o Age 4 apareceu com gameplay interessante, bem bonito e detalhado. Eu gostei pacas, mas quero mais informações para opinar sobre ele, principalmente no que tange as eras que ele vai pegar, porque a menina não deixou claro isso, e muito menos o gameplay, que só focou em apenas um. Agora vamos às novas IPs, começando por Grounded, um novo jogo da Obsidian, que cabe ressaltar que esse jogo já existia antes da compra do estúdio pela Microsoft, mas pode ser finalizado agora com os novos investimentos. Se trata de um jogo de sobrevivência, só que contra insetos, pois o jogador foi reduzido ao tamanho de um. Eu achei legal, interessante, uma pegada meio State of Decay 2. Eu acho bacana que jogos desses existam. Serve para agradar a criançada e eu, claramente, testarei. Afinal de contas, Minecraft é um jogo praticamente com um público de crianças e que tem muita gente da minha idade também que joga. Então isso não seria um problema. Agora vamos para o que de fato me fascinou nesse evento, que foi o tal do Everwild. É o novo jogo da Rare, a mesma desenvolvedora de Sea of Thieves. É um jogo com poucas informações, mas talvez um dos mais lindos que eu já vi no design cartoon. Me pareceu um jogo vivo em terceira pessoa e com co-op, me pareceu ali que estão na mesma vibe do Sea of Thieves ainda. Se vier como Sea of Thieves está hoje, cheio de conteúdo, com uma gameplay bem legal, a ideia já me vendeu o jogo, eu achei isso bem interessante. Vários conceitos ali que deram pra puxar no trailer, mas vamos aguardar também porque pouco foi falado sobre ele no evento e também não consta com data. Mas nem por isso ele vai ficar fora do meu radar. Bom, basicamente é isso, eu acho que o Xbox vem pra brigar com Whey Protein no futuro. E aqui foi um pouco da amostra disso. A Microsoft já confirmou que vai ter mais jogos para anunciar até o final do ano. E, mais ou menos ali até maio, próximo da E3, já temos jogos já anunciados com data. Caso de Bleeding Edge, Ori, entre outros. Vamos aguardar os mais anúncios. E na E3, que o pau vai comer, porque a Sony vai para lá junto com a Microsoft apresentar inclusive os novos videogames. Mas eu quero saber de vocês, o que vocês acharam desse evento? O que animou vocês aqui sobre esses jogos? Comenta aqui embaixo. Quem falou, Christian, um forte abraço a todos vocês. Espero que tenham gostado desse vídeo. Valeu, falou, fui.